Da pampa, que é pátria na minha terra. Sou resumo de uma guerra que ainda tem importância. Diante de tal circunstância, segui os clarins farroupilhas e, devorando coxilhas, me transformei em distância. Sou tipo que, numa estrada, só existe quando está só. Sou muito de barro e pó. Sou tapera, fui morada. Sou velha cruz falquejada num cerne de coronilha. Sou raiz, sol farroupilha renascendo estas manhãs. Sou o grito dos tacãs voejando sobre a coxilha. Caminho como quem anda na direção de si mesmo. E de tanto andar a esmo fui de uma a outra banda. Se a inspiração me comanda, da trilha logo me afasto. E até sementes de pasto replanto pelas vermelhas estradas velhas parelhas ao repisar no meu rastro. Sou alma longa e tão cheia como os caminhos que voltam quando as saudades rebrotam substituindo os espinhos, que a perda de alguns carinhos antigos, velhos aprontes, nasceram muitos aos montes desta minha vida aragana. Nesta andança veterana de ir destampando horizontes. Eu sou a briga de touros no céu do rodeio. Impropério em tombo feio quando um índio cai de estouro. Sou ruído que o couro ao roçar no capim. Sou o tim rim tim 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 da espora em aço templado. Trago silêncio guardado do pago dentro de mim. Fazendo vez de oratório, sou cacimba destampada, de boca aberta, calada, como espera do ofertório, como vigília em velório nesse jeito que é tão seu. Tem muito de terra, é céu que a gente sente ajoelhando e de mãos postas, levantando pago inteiro para Deus. Sou o sono do cusco amigo, meio dentro do borralho. Sou as vozes do trabalho no amor, na paz. Sou o perigo, sou lápide de jazigo, perdida num potreiro.
sou manha de caborteiro, sou voz rouca de cordiona cantando, triste e chorona, um cantochão brasileiro. Sou a graxa da picanha na bexiga fumaçada, sou sebo de rinhonada, me garantindo a façanha, sou vozerio de campanha que nos lançantes se somem. Sou boitatá, lobisomem, sou a santa ignorância, sou índio sem infância que, sem querer, ficou homem. Sou o Cepé de Araju, Uruguai, Rio Mar Azul. Sou Cruzeiro do Sul, luz e guia do Índio Cru. Sou Galpão, Charla e Xiru de Magalhânicas viagens. Andejei por mil paisagens sem jamais sofrer sogaços. Cresci juntando pedaços de brasileiras coragens. Sou, enfim, o sabiá que canta alegre, embora sozinho. Sou gemido de moinho, um tom tristonho que encanta. Sou o pó que se levanta, sou terra, sangue, sou verso. Sou maior que a história grega, eu sou gaúcho e me chega pra ser feliz no universo.